A galera ainda tá falando. Foi marcado num vídeo pelo meu amigo Duda. Cara, eu achei esse vídeo muito sinistro e resolvi assistir junto com vocês. Vocês vão notar que ele é de origem árabe, mas nele parece acontecer algo bastante paranormal. Eu procurei o perfil original, como vocês podem ver aqui, mas eu não encontrei. E o meu amigo me marcou nesse vídeo aqui, que por sinal viralizou, mas ele não é o perfil original, vocês podem ver aqui. O nome é Aslidinjon 503. Aí, como vocês veem, o perfil que viralizou não é esse. Enfim, procurei o perfil original, não achei. Achei dois perfis que repostaram ele no TikTok, mas não são o original. Não sei onde está o original, mas o vídeo parece ser verdadeiro. Dá uma olhada aqui, cara. Dá uma olhada e me diz o que tu achas. Vocês podem ver um menino que se espanta quando a jada criança que se move do nada. Ele sai correndo para chamar a mãe. O bebê fica sozinho, coitado, chorando. A mãe pega uma sombrinha e parece lutar com uma força invisível. Aí acaba, aí já aparece um outro momento, mas é a mesma família, na mesma casa. A mãe se levanta, aparentemente, acho que para atender alguém ou abrir a porta, e a cadeira se move, cara. A cadeira se move, cara. E olha aí como algo parece puxar a blusa dela. Que sinistro, mano. Olha isso aí. Olha isso aí. Coitada dessas crianças, hein? Tu já tinhas assistido esse vídeo? O que que tu achas desse vídeo? Deixa teu comentário, deixa logo teu like, compartilha esse vídeo. Até a próxima, valeu.